Olá, motora. Beleza? Beleza. Olá. Olá, bom dia. Bom dia.
Bom dia. Bom dia. Oi, tudo bem? Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Olá. Olá. Vou pagar nas calças. Estou ficando com medo. Olá, bom dia. Oi, gostoso. Olá, Marilene. Olá, tudo bem?
Olá, Mutora. Beleza? Beleza, Boris. Beleza. Olá, bom dia. Vou pagar minhas calças. Estou ficando com medo. Tem demência?
Oi, tudo bem?